Depois de ficar mais de um mês em cativeiro, você vai ver que o empresário foi libertado pela polícia. Ele é de Mongaguá, no litoral paulista. Foi sequestrado aqui na Grande São Paulo. Ele estava abastecendo o carro quando 5 sequestradores acabaram pegando esse homem. E todos eles foram presos em flagrante. A quadrilha presa era especializada em sequestros. Para intimidar a família do empresário, que não teve o nome divulgado, os bandidos enviaram um bilhete em que alertavam que a investigação policial era muito ruim e que eles não seriam mesmo descobertos. E que, por isso, o melhor era pagar o resgate antes que o empresário fosse morto. Os diálogos, eles eram muito variados, tá? Alguns mais fortes e outros não. Mas tipo, olha, estão demorando muito, nós queremos o pagamento. Olha, se não levantar o dinheiro, nós vamos matar. O líder do bando é Douglas Magrão, que já tem passagem por sequestro. A delegada do caso disse que o empresário ficou muito emocionado quando viu os policiais. Porque a alegria dessa vítima era tanta que ela perguntava que dia que era, que dia da semana que era. Ela perguntava sobre o campeonato de futebol, se já tinha começado. Ela pediu para os policiais se ela podia comer um pão com frios. Então, veja, era muita emoção, né?